Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Matheus Fernando e hoje eu tô com a minha espada na mão que a gente vai desafiar o Ender Dragon, o dragão do fim, e tentar domesticar ele. Sim, aquele dragão tá ferrado nas minhas mãos. Então, galera, eu vou mostrar um vídeo de Minecraft hoje, como é que é. A gente vai desafiar o dragão, o Ender Dragon, o dragão do fim, né? Que é esse aí mesmo. E aí, e como domesticar ele? Então eu já construí esse portal, galera, do End aqui, tá? Bora entrar. Então, galera, bora já, ó, fazer aqui, tá? É pra lá, galera. É pra lá onde fica. Calma. Pronto, ó. E aí, ó, nasceu o dragão. Isso. Então vamos começar, galera, destruindo aqueles negócios que recuperam a vida do dragão. Beleza. E é só ficar atacando esse dragão, galera, até a vida dele ficar baixa. Vamos batendo aqui. Ó, galera, só faltar mais um coração para esse dragão já morrer. Para ele já morrer, tá, galera? Um, dois, três e. Aí! Libertei o dragão do Ed! Quero XP, quero XP! Oh, tá tudo caindo! Chuva de XP, chuva de experiência! E o que a gente tá interessado agora, galera, é esse ovo de dragão aí, ó. Esse que tá na minha frente. Esse que tá na frente de mim. Então a gente vai pegar esse ovo de dragão aqui. Eu vou bater nesse ovo de dragão aqui, ó. E aí foi até transportado e foi pra cá. Mas eu não quero que ele fique aqui. Então ele foi transportado de novo. E aí veio pra cá, nessa ponta. E aí a gente vai cavar, ó, um seguinte, um buraco aqui. E aí colocar a tocha embaixo do bloco onde o ovo tá em cima. E vai cair e vai ser quebrado pela tocha. Então pegamos aqui. Né, eu vou guardar esse outro ovo de dragão que tem bastante, certo? Aí eu já arrumei aqui, ó. Que é um ovo de dragão a gente tem, tá? Então é só voltar pro mundo normal. Tá, galera, quando eu veio no, nesse mundo aqui, ó. Quando eu voltei no mundo normal, tá? Aí anoteceu, aí eu coloquei aqui, ó. De dia, tá? Agora é só colocar esse ovo de dragão aqui, tá? Eu já vou guardar esse ovo aqui de dragão aqui no nosso inventário. E vocês vão ver, galera, que é um hado, entendeu? É só esperar esse ovo nascer que eu já volto. Então já nasceu aqui, galera, o nosso dragão aqui. Olha que bonitinho. Você pode domesticar esse dragão, ó. Deixa eu até baixar o volume. Calma, tá? Calminha. Calma. Pronto, galera. Eu já, ó, arrumei o volume, que esse rojão tá muito alto. Vocês vão domesticar esse dragão com salmão cru. Esse peixe cru aqui, ó. Salmão, tá? É com salmão, ó. Vai pra seu domar. Já alimentar ele. E você acaba montando nele, tá? E aí, quando você ficar longe dele, isso aqui é um addon, tá, galera? Já vou mostrar aqui pra vocês, tá? Eu vou mostrar aqui. Calma. Tá, galera, ó. Vocês podem até voar aqui, ó. Segura o botão de voar, tá? De pular. E aí vocês vão acabar, ó. Eu vou ser pra aceitar aqui, tá, galera? Ele vai ficar aceitado, tá? Ó. Ele vai ficar aceitado aí. Só que não, galera. Deixa eu dar mais peixe que eu bati nele aqui, ó. Pronto, galera. Já saiu corações aqui, ó. Só que não, galera. Isso aqui é realmente um addon, tá? Vou mostrar aí, tá? Já vou mostrar aí. Pera aí, tá?
Então, galera, ó, eu vou mostrar aqui, ó, agora aqui, ó, é o DM2 Refurbished Business, né, sei lá, aí tá em inglês aqui, ó, que no final do nome é o beta, entendeu? É o Dragon Montes 2, tá? Refurbished Beta, tá? Vocês vão baixar o aplicativo, que é o addon, tá? Desse aí, tá? Aí vocês, galera, vão baixar o aplicativo que é o seguinte. Vocês vão escrever na Play Store, tá? Mod Dragon Craft Addon, tá? Assim que eu falei, tá? Que vocês podem baixar, colocar o addon e jogar. E sim por diante. Então, se vocês gostaram do vídeo, gente, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe esse vídeo com seus amigos, dá um joinha e até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau aí, Ender Dragon. Tchau. Tchau, galera.